Em, depende do bioma. Um macho de Amazônia, por exemplo, chega a cento e cinquenta, cento e sessenta quilos máximo. Oh, de, enorme. Esse tem cento e cinco e a hembra setenta e cinco. são menores. Cem, cinquenta por cento mais. Não, não chega assim. Um trinta por cento menos. Tá acontecendo aqui que a gente, né, retornou as onças ao recinto depois de um período de reforma. Essa reforma teve duas duas ideias principais. Uma reforma de segurança, então a gente arrumou a parte de alimentação, de portas, para a gente melhorar a segurança do nosso trabalho e a segurança para os animais, né? E teve a, a principal importância que era mudar a questão de ambientação do recinto: ou seja, a gente pôs mais vegetação, a gente criou estruturas para que o animal conseguisse pular, descer, esconder, então ele conseguisse ter um pouco mais o comportamento natural que ele já tem. Isso, e aí as, as onças estavam separadas, né? Desde quando elas tiveram o Pitu e a Poti, desde quando a Nena tinha tido o Pitu e a Poti, a Nena e o Valente estavam separados. Então a gente aproveitou que reformou o recinto e fez o reencontro dos dois, do nosso casal reprodutor, né? que é o Valente e a Nena. Eles são muito importantes para reproduzir novamente, porque eles são animais que têm genética de Mata Atlântica. Então é importante a gente carregar essa genética para frente, porque é uma genética bastante ameaçada de extinção. Então, agora depois de três anos né? e o recinto reformado, a gente teve a oportunidade de juntar novamente o nosso casal reprodutor, então a Nena com o Valente. Eles foram separados há três anos atrás, quando a Nena foi ter o descanso dela para ter os filhotes, o Pitu e a Poti, e agora eles estão se reencontrando novamente, porque a gente está novamente com a proposta de reproduzir os dois. Então a Nena e o Valente estavam há três anos separados, e a gente sempre comenta que onças são animais com a memória afetiva muito grande, né, muito forte. Então, por mais que tenham ficado esse tempo todo separado, um não esqueceu do outro. A gente vê que eles se encontraram, se cheiraram, brincaram, um fez carinho no outro, deram uma brigazinha também, que faz parte né, se tratando de onça, mas está tudo bem, eles estão convivendo normalmente de novo para que a gente possa ter filhotinhos aí daqui para frente. Isso, a gente continua participando do programa né, da Onça Pintada e o valente, o valente principalmente, é muito importante para carregar uma genética de Mata Atlântica. Né, então, os filhotes saídos aqui do refúgio. São animais muito importantes para a reprodução, né, no, na conservação exsica, ou seja, sobre os cuidados humanos. Então, eles têm que reproduzir em outros criadouros, outros zoológicos, outros centros de manutenção de fauna, para que a gente consiga ter um, um, uma reserva dessa genética tão importante, para que a gente consiga trabalhar no futuro aí projetos de reintrodução ou de reforço né, genético em alguma região do país. Né? Já que a onça da Mata Atlântica é, é uma das. Um dos biomas onde a onça está mais ameaçada. Né? A gente acredita que tem mais ou menos 250 a 300, 300 onças pintadas em Mata Atlântica e é muito importante que a gente consiga fazer essa reprodução.